Gamers, bem-vindos aqui ao jogo Inculinati, um jogo com um estilo parecido ao Pentenent, ao jogo da Obsidian, que saiu, se não me lembro, o ano passado, já credo, o tempo passa realmente depressa. Eu quero dar um grande obrigado ao estúdio por me ter enviado a chave do jogo Inculinati, mas ele também está no Game Pass, se tiveres interesse no jogo. Mas o que é Inculinati? Após 700 anos em desenvolvimento, estas peças de arte bizarras ganham vida através deste jogo e mostram que o povo medieval também tinha os seus memes e riam das mesmas idiotices que rimos hoje. Nós iremos ver coelhos a empunhar espadas, cães manjando lanças, trompetas atolados em traseiros, caracóis devoradores de homens e muito, mas mesmo muito mais. E parece ser um jogo bem para partir o coco a rir, com combate e também alguma estratégia envolvida. Eu estou muito curioso em ver como é que realmente está o jogo. E por acaso, se vieres a gostar do vídeo ou do jogo, não te esqueças de deixar o teu like e não te esqueças de verificar o jogo por ti mesmo. Sem mais demoras, gamers, vamos ver então como é que está o começo de Inculinati. Vamos a isso. Podemos começar a criar a nossa personagem, de certa forma. Temos o Biruta, primo de segundo grau do mestre, cresceu num orfanato até que não foi difícil para ele. Depois temos a Taverneira, uma mulher forte nestes tempos difíceis. O Moleiro valoriza as coisas mais importantes da vida, mas não é muito confiável. André, um artista com diploma universitário que decidiu entrar na Academia do Inculinatis para tentar escapar de um casamento arranjado. O André, se eu não me engano, é o personagem principal do jogo Pentinent. Lindo de o terem posto aqui. Donzela, escândalos reais em Ajoa. Ela não tem medo de sujar enquanto transforma os seus inimigos em manchas de tinta. E depois voltamos ao Biruta. Então, eu vou para o André e podemos mudar a cor que o André usa, o que também muda ali a cor dos nossos personagens. Eu acho que vou aqui para este amarelo e também posso mudar o nome, mas não me apetece fazer isso. E também podemos mudar aqui os desenhos que nós podemos criar. Temos uns quantos que podemos fazer, outros que vamos ter que comprar mais tarde. Por isso, por agora, eu vou escolher estes e vamos avançar. Este é o nosso mapa, a nossa história. Temos que chegar até ali ao castelo. Hoje você será aprovado em sua prova final. Se tornará no mestre Inculinati e seguirá a sua jornada. No entanto, antes de fazer a prova, terá que enfrentar uma besta selvagem. Besta selvagem? Apenas clique no ícone de confronto com bestas selvagens. As batalhas de Inculinatizinhos versus bestas selvagens estão marcadas com um ícone com uma espada e uma pena. O Inculinatizinho do inimigo não está presente nesse tipo de batalha. Assim que entrar no local, não poderá sair, então escolha com cuidado. Ok, certo. Então vamos lá selecionar o iconezinho da besta. Estas são os que nós temos. Temos um que custa 5 tintas, 6 tintas, 6 e 8. E cada um deles tem um ponto de vida e cada um deles faz ataques diferentes. Então vamos lá continuar. E claro, nós queremos começar a desenhar algumas bestas. Cada uma delas faz uma coisa diferente. Age no bardo, atinge somente áreas adjacentes, seus ataques dão um empurrão nos inimigos, é capaz de conceder motivação a bestas aliadas, além de dar uma dor de cabeça terrível aos oponentes. Se calhar o que me vai permitir nós fazermos também mais dano. Mas, por exemplo, o que o lanceiro vai nos permitir atingir mais longe, tal e qual como o arqueiro, que é o que eu vou começar a desenhar. E como estamos a desenhá-lo aqui nesta poça de tinta, isto vai dar mais tinta para nós. Eu não posso fazer muito mais coisas a não ser talvez empurrar o André para trás para ele estar aqui um bocado longe dos ataques, mas eu tenho que ter cuidado com aquele ali porque, bem, ele é meu inimigo. Agora, nós podemos querer desenhar aqui o lanceiro, só que eu vou desenhá-lo, mas se calhar vou desenhar aqui, não vou desenhar muito perto no outro. O lanceiro consegue atingi-lo sem grandes problemas e agora vou ter que desenhar este aqui, quer dizer, não tenho que desenhar, mas quero, para termos mais Inculinatis à nossa disposição. Agora quero terminar a minha jogada porque não posso fazer mais nada, quer dizer, posso espetar aqui neste com o meu dedo, toma, desgraçado, e tirar-lhe 5 pontos de vida e agora terminar a minha ronda. Ok, parece que isso esconde tinta, esses barris. E nós já temos mais 7 de tinta, ele tem 0 de tinta. Agora, quem é o primeiro a jogar? Seremos nós? Serão eles? Parece que serei eu. Por isso eu vou selecionar
movimentar aqui o meu cachorro e agora selecionar atacar. O cutelo atinge duas áreas, não me interessa atingir duas áreas agora, por isso vou tentar com que calhe ali no 7, não calhou, calhou no 5. Se fosse no 7 era ideal, senão no 6 ele iria morrer em 2 turnos. Ele está a apanhar tinta para o seu mestre e empurrou tanta força, credo, e ele empurrou o meu desenho para fora da área, isso quer dizer que ele está morto. Yeah. Agora vamos movimentar este aqui, vamos apanhar esta tinta e agora nós também o podemos empurrar, mas realmente a distância não vai ser muita, por isso eu vou-lhe espetar aqui a minha lança com 4 de dano. Ok, ele se sobreviver é mais um ataque. Oh, ele vai atacar o meu André, não vai? Ai, o meu André, o meu André. Nossa vez, nossa vez. Eu poderia o empurrar, mas não vale a pena. Ok, nós temos duas chances de atingir o roxo, mas não é preciso. O vermelho é o suficiente. Ok, está morto. Temos menos um Inculinati a chatear-nos, por isso eu vou desenhar aqui outro arqueiro, porque eu tenho pontos de tinta suficientes para isso. E não posso atacar com mais ninguém, pois não? Não, então vamos terminar aqui. Então vamos lá andar aqui um bocadinho para trás e agora vamos atacá-lo. Bem, qualquer ataque que eu fizer ele morre, porque ele só tem 3 pontos de vida e nós ganhamos o nosso duelo. Sua vida se regenera um pouco após cada batalha. Quantos pontos você pergunta? Como eu disse no início, depende do seu nível de dificuldade. E se eu perder toda a minha vida? Se sua vida for para 0, você perde a batalha. Quando isso acontecer, sua vida ficará cheia de novo e você perderá uma pena. Se por acaso perder uma batalha e não tiver mais penas, sua jornada acabará. Para diminuir o nível tédio, desenhe bestas diferentes na sua próxima batalha. Crie uma batalha de bestas versus bestas ou visite a capela. Entendeu? Ok, entendemos. Então vamos lá à nossa próxima batalha de Inculinatis. Aqui a parte boa é que eu posso sempre tentar empurrar alguns deles. Por isso eu vou para aqui, para estas escadas. E agora vamos... Será que eu consigo empurrar o meu próprio Inculinati? Yeah, deixa lá ver. Ok, ok, muito bem. Então aquele já fez a sua jogada, agora é a vez deste. Provavelmente vai-me atacar. E aí, exatamente, desgraçado. Agora, com o burro, eu quero... Talvez avançar primeiro uma casa com o burro. Ok. E agora tocar isto para dar, então, uma motivação aos meus colegas de equipa. Este provavelmente vai atacar o meu burro. Não, vai atacar para baixo. Oh, credo, ele já só tem 2 pontos de vida. Se eu empurrar, ele não vai muito longe. Então vamos aqui tentar utilizar isto e ver se eu consigo calhar no 5 ou no 6. Calhou no 5, no 6 seria o ideal. Mas enfim, é o que temos e provavelmente vou morrer a seguir. Mas acho que ele vai atingir o dele também. Não, não atingiu. Ainda há bocado o outro atingiu. Então e se eu agora tentar fazer aqui uma área de ataque, não vai dar muito longe, por isso vamos avançar uma casa e agora a área de ataque já vai atingir aqueles dois. Ok, um vai receber 2 pontos, o outro vai receber 4, mas é melhor do que nada. E a motivação também desceu. E agora, quem é a vez de atacar? Ok, qualquer um dos meus ataques mata ou tirando os cão a nível um ponto de dano, não é? Esse um ponto de dano certamente não vai matar rigorosamente nada. Agora estão os dois cá embaixo. Ai, o meu burrinho. Burrito! Ai, ai, burrito. Eu queria ver se conseguia descer até lá abaixo. Pôs a trompeta no cu e deu-lhe uma dor de cabeça. Isto é lindo. Vamos lá atacar o gajo com a dor de cabeça, mesmo ali em 4 pontos, lindo. Já só fica com 5 pontos de vida. 3 animais contra 2 animais. A parte má é que um dos meus animais não ataca, não é? É mais o gajo do som, propriamente. Agora é a vez deste, quer dizer que este vai fazer dano em alguém. Neste caso, no burrito. E agora, vamos tentar avançar. Ok. E agora, vamos tentar matá-lo à porrada. Qualquer um dos meus ataques vai matá-lo, porque ele tem menos de 6 pontos de vida. E este está morto. E agora é a vez dele, que está a tentar fugir do meu burro.
E o meu burro também está morto. Isso não é nada bom. Nada, nada bom. Bem, vamos descer com este. Porque eu não estou a conseguir atingi-lo, porque eu tinha isto aqui à minha frente, mas agora daqui já o consigo atingir. E nós também podemos fazer zoom, se for necessário. Infelizmente não fiz realmente muito dano nele, mas não interessa. Ele vai ter que andar até nós. Tendo em conta que os meus têm bastante vida, eu estou, de certa forma, protegido. Agora, o que é aquilo? Então ele não pode descer por ali, porque senão pode queimar dali a peida. Ah, mas ele pode me atacar de lá de cima. Ok, ok, ok. Então, eu para poder... Eu não posso caminhar até ali. Aqui irei dormir e aqui não posso andar muito mais. Então, o que eu posso tentar fazer é atacar isto aqui por agora. 7 pontos de dano. E que causei heresia. Bom saber. Bom saber. Então vamos lá atacar este desgraçado e a tentar atingir onde vai matá-lo. E está morto. Lindo. Mais uma vez, vingança, porque ele matou um dos meus irmãos. O prestígio permite que você escolha opções de diálogos inacessíveis para camponeses insignificantes. Ser famoso tem as suas vantagens. Agradeço, mestre. Eu te amo, mestre. Agora você visitará num local em que não decorrem combates. Aqui não terá uma batalha, mas sim uma decisão que afetará os seus recursos. Passe o cursor por cima do local para ver detalhes. Ok, mestre, eu agradeço. Então vamos lá ver. Dou-lhe as boas-vindas. Gostaria de bebericar minha bebida dourada revigorante. Então uma dá-me 5 mais 2 disto. Estes eu não tenho reputação suficiente. E claro que não, eu jamais me rebaixaria a essa libação vil. Tento impressionar o público. E aí eu vou ganhar 50 pontos de reputação e mais 10 pontos daquela cruzinha, e no outro eu ganho 2 corações. Mas como eu tenho a vida cheia, por isso azar o seu, resmunga a taverneira. Estamos impressionados, grita a multidão. Sair do local. Ok, falar com o mestre. Você chegou ao fim do mapa do Inculinatizinho. No final de cada capítulo, o mestre Inculinati aguarda. Derrotá-los numa batalha permite que você continue a jornada, mas primeiro você terá que me derrotar para ser provado na prova final da academia. E temos uma loja, uso ouro para comprar vários itens. Você parece meio suspeito, não vou comprar nada. Mais 25 pontos, boa, e vamos avançar para o mestre. Ah, já está na hora. Eu é que estava meio fraca há pouco tempo. Acho que a comida estava ruim ou coisa do tipo. Não faria sentido fazer a prova assim, né? Com o seu mestre sofrendo tanto. Mestre. Mestre, o significado é apenas uma projeção do ego usado para diminuir a dor sentida. Não precisa disso. Suas bobajadas conseguiram preencher qualquer vazio. Estou orgulhoso de você. Vamos começar a prova? Vamos lá, mestre! Eu não posso mudar o meu exército, por isso vamos avançar. Mestre tem 16 pontos de vida. Nós temos 30 pontos de vida. O que realmente é muito, mas mesmo muito mais que o meu mestre tem. Por isso eu vou avançar para aqui. E agora vamos avançar para aqui. E vamos dormir aqui nestas escadas. Ok. A vez do meu mestre, que vai desenhar um cão. Um gato. Sem pernas de trás. Ok, ele está a desviá-los. Para ter mais tinta. Bom trabalho, mestre. Bom trabalho. Mas agora é a minha vez e eu vou começar a desenhar o burro aqui, para ele ter também mais tinta. Ok, burrito! Ai, ai, burrito! Ai, ai, burrito! E agora vou desenhar o lanceiro aqui em cima, também para termos mais tinta. E com isto tudo já temos um bom número de tinta. E agora eu posso provocá-lo, um destes, ou simplesmente tentar... Ah, não posso empurrar os alvos inimigos, isto vai mandá-los para a morte, não é? Mas posso é tentar dar aqui uma espetadela num destes, talvez neste aqui, porque o outro está muito longe. Vamos lá dar-lhe assim um toque nos olhos. E agora eu vou-me ficar por aqui. Não tenho interesse em fazer rigorosamente mais nada no momento. Que raio de ataque foi esse com a ponta do chapéu, a sério? Então agora é a minha vez de te atacar. Se eu conseguir atingir o laranja, ele está morto. Adeusinho. Valeu a pena espetar-lhe no olho, gamers. Uou, aqueles barris explodem. Aqueles barris explodem. Há que ter cuidado com isso.
Sabes que o burrito vai-te dar uma dor de cabeça, certo? E aí é a minha vez, eu não posso andar muito, mas eu posso... Quem é que está a movimentar? É este aqui? Ok, então segue para cima e segue outra vez para cima e ok, vamos mandá-lo para aqui. Yeah, vai ficar mesmo perto aqui do mestre Yoda. Ah, desgraçado, mas o meu lanceiro consegue-te atingir a duas casas de distância. Ok, vamos lá. Dá-lhe com uma dor de cabeça, Zeca. E agora não podemos fazer realmente mais nada, mas eu preciso de estar perto deste, porque senão ele pode atacar-me a qualquer momento, o que não me interessa realmente nada. E agora eu posso criar outro gajo de flechas aqui. Já vamos ter assim uma ajuda extra. Eu consigo atingir este daqui. Por isso vamos lá ver. Ah, dois pontos não é nada. Mas se atingisse o barril... Já, porque se calhar se eu tivesse ido para o barril eu podia ter causado uma explosão. Ui, ui, isso não é nada, nada, mas nada, nada mesmo bom, gamers. Ok, vamos lá. Vê se consigo fazer pelo menos 4 ou 5 pontos de dano. Muito, mas mesmo muito bem. Isso quer dizer que ele está a se... Oh, credo. Para de me empurrar, desgraçado. Só espero que ele não empurre o barril. Ok, burro. Fazem um bocado de barulho. Dá aí motivação ao pessoal. Ou pelo menos um deles. A vez deste... Pode causar até 5 pontos de dano. Mas o que eu tenho que ter cuidado é realmente o facto daquele gajo poder empurrar o barril para mim. Será que eu consigo atingir os 7 pontos de dano? Agora, o máximo ou uma das piores coisas que pode acontecer é ele empurrar-me lá para baixo, gamers. Yeah. É esse mesmo o meu maior receio. Este ainda tem 7 pontos, quer dizer que eu não lhe vou fazer realmente nada, por isso mais vale a pena atingir aqui este desgraçado. Ele tem 11 pontos de vida, por isso vamos, se calhar no 3 ou no 4 seria ideal. 2 não é mau, mas podia ser bem melhor. Faíscas! Não sei o que é que isso faz. Ok, agora eu posso então tentar eliminar um destes gajos. Já, assim, tumba. Oh, os gajos explodem! Não é o barril que explode, credo! Atacar o meu André. Como é que te atreves? Como é que te atreves? Vamos... Ah, não era isso que eu queria atingir. Eu queria atingir o gajo, mas não faz mal. 4 pontos de dano. Quer dizer que ele a seguir só tem mais 3 pontinhos de vida. A minha motivação já foi à vida. Ele vai desenhar outro gajo, mas ele só tem 6 pontos de vida. Por isso, o meu objetivo é tentar exterminá-lo o mais rápido possível. Por isso, eu, se conseguir empurrá-lo, não é muito longe. O dano que eu vou fazer também não é nada por ir além. Não me apetece orar, por isso vamos tentar-lhe tirar o maior número possível. 3, não é mau. Quer dizer que ele ainda precisa de 3 pontos de dano para falecer. Talvez eu consiga com o meu arqueiro. Não tenho completamente a certeza. Agora, vamos andar com este e a seguir vamos dar-lhe uma cascada. E qualquer escolha, ele morre. Não há nada a fazer, que ele só tem 3 pontos de vida. E, claro, tirou-me bué pontos de vida, mas tinha que ser. Tinha que ser. Agora, será que eu consigo chegar até lá cima? Eu posso vir mesmo até aqui. Ok, e agora dá-lhe um empurrão e ele não vai cair para a morte, o que é pena. E eu não consigo andar muito mais do que isto, mas espera aí. Ah, não consigo atingir. Consigo sim, senhora. Eu posso selecionar atingir o mestre e matá-lo. Logo no vermelho. Adeus, mestre das tintas. Agora eu sou o verdadeiro mestre. E sim, é o que eu chamo de Magnus Opus. Excelente. Parabéns. Uau, pega recompensas. 20 prestinto, 80 ouro, bestas, ações de mãos e talentos. Ok. Ok, o que é que eu posso? Vamos escolher bestas agora. Vem lá. Agora podemos escolher um destes 3. Eu quero o coelhinho.
Ações de mão. O que é que este faz? Seleciona uma nova ação de mão. Areola. O cochilo. No fim do turno a besta ou inclinado 5 tirarão cochilo até ao próximo capítulo. Alguns ataques podem forçar bestas. Ou as bestas sob efeito de motivação. Ok, então vou... E talentos. Instinto de sobrevivência. Se o inclinado tiver menos de 50 de vida, ele recebe 6 gotas de tinta. Dedos espinhosos. Mover inimigos com uma ação de mão causa sangramento. E aí eu acho que vou para o sangramento. Ótimo, agora podemos fechar e tudo graças a vocês. Vamos lá. Festa! Confesso que inchaços e explosões são extremamente satisfatórios para mim, especialmente aquelas causadas por excesso de comida. E por essas e outras que nunca perco uma festa. A festa está toda a vapor. Ah, olha, morte ali, a inculinati mais antiga e melhor amiga do mestre. Você observa a morte curvando para pegar um petisco, sua foice balançando perigosamente perto do pescoço do mestre. E então a morte estica para pegar o petisco e a foice dá o seu golpe fatal. O mestre cai no chão, sem ar e sem vida. Opa! Diz a morte. Talvez eu não precisasse daquele queijo. Ela percebeu a sua presença e faz sinal para a porta. Venha comigo. Sei como resolver isso. Não quero ir, mas acho que não tenho escolha. Mas, gamers, isto é o começo da história de Inculinati. Joguinho divertido, sem dúvida nenhuma. A única coisa que ele realmente tem muito parecida com Pentinent é o estilo do jogo, não é? Aquele estilo de desenhos. Só que o Pentinent é muito focado em história e escolhas. Este é muito mais focado na sua gameplay, no seu combate bestas contra bestas, tudo por turnos. Existem algumas escolhas que nos dá reputação. Tem as suas diferenças e tem as suas parecências. Sinceramente, eu gosto dos dois. Mas claro, o que é que tu achaste de Inculinati e qual a tua parte favorita do vídeo? Diz-me isso nos comentários. E se gostaste do vídeo ou do jogo, deixa o teu like, eu aprecio muito o teu esforço. Subscreve se fores aqui novo, não te esqueças de ver os links afixados no comentário ou no topo da descrição. E eu não tenho mais nada para trazer neste vídeo, por isso, gamers, continuem a jogar.